Bom, rapaziada, tem muita gente me pedindo pra trazer a acessibilidade aí do stake completa, tá? Mas eu tava vendo meus arquivos aqui e tal. Tá difícil dele, inclusive tava difícil dele vazar a sensibilidade. Ele vazou até a versão que ele usa em vários vídeos, que é 4.240.30.002, que sempre foi a versão dele. Eu acredito que ele mudava um pouquinho, mas sempre voltou para essa versão. Tá? E eu fui na live dele de ontem, ele ainda tá jogando nessa versão. Bom, enfim, eu tava vasculhando meus arquivos aqui, que eu deixo salvo algumas coisas de pro players e tudo mais. E eu encontrei um pack do Stake, cara. Eu não sei, eu sei que esse pack foi vazado uma vez, eu não lembro se o Stake mesmo postou, mas sei que vazou. Agora eu não lembro se eu postei no canal. Eu só sei que tá aqui no meus arquivos. E eu vou estar trazendo pra vocês nesse vídeo aqui. Isso aqui tá muito bom, contém sensibilidade dele completa, contém ajuste, resolveu tudo completo e mais algumas outras coisas. Eu vou deixar como download para você baixar também, caso você queira, tá bom? Vai estar na descrição do vídeo. Então fica à vontade se você quiser baixar e testar todas as coisas aí, ok? Mas vamos lá pro que interessa. Vou testar, vou mostrar a sensibilidade dele aqui que eu testei particularmente. Eu gostei muito, tá muito boa, principalmente para 4v4, né, mano? Todo mundo sabe aí que o stake dá uma amassada legal nos 4v4, tá ligado? E, mano, eu gostei bastante dessa sensibilidade aqui, tá ligado? Pra mim, tá encaixando muito capa. E eu vou deixar pra vocês como download aí, se você quiser testar também, ok? Eu já vou mostrar pra vocês aí as configurações que tá no pack aqui e tal. Mas, mano, tá muito boa a sensibilidade. Tipo assim, eu preciso arrumar uma coisinha ou outra que pro meu jeito de jogar não ficou legal. Inclusive, eu já até dei uma mexida aqui, mas ainda assim eu preciso mexer mais um pouco. Porém, já tá muito boa. Vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui, rapaziada. Ó, tá até aqui, ó. Stake FF Sensibilidade, Sense, né? E aqui dentro vai estar vários arquivos do stake aí, ok? Mas basicamente é o seguinte, eu quero mostrar para vocês aqui, deixa eu... Inclusive eu tô na 4.240.15.6305 e eu também testei no BlueStake 5CN, que é a versão que eu mais estou utilizando no momento. Porém no CN não ficou tão legal, mas nesse aqui já ficou mais legal até por ser BlueStakes 4, tá? E ele tá utilizando o BlueStakes 4. Dentro dos arquivos aqui, vai conter aqui esses detalhes, né? Que vai estar aqui, ó, os detalhes da sensibilidade de aceleração do mouse e tudo mais, ó. Como que você vai fazer para chegar, tá? É o pack dele lá e tal. Quero deixar os créditos aí pro stake, né, mano? Sempre priorizo isso. Mas vamos lá. Vai pesquisar pro painel de controle, depois facilidade de acesso, depois central de facilidade de acesso. E depois vai clicar em facilitar o uso do mouse. Vai clicar em configurar teclas de atalho. E aqui vai deixar dessa forma aqui, tá? Eu vou mostrar os prints e eu não vou estar fazendo todos os passos agora aqui, porque o vídeo vai ficar muito longo e contém muita coisa no pack. Mas eu quero que vocês baixem aí, vai fazendo junto com o que eu vou falando aqui, tá? A velocidade do ponteiro dele. Isso aqui eu já mudei, tá? Isso aqui ele veio, você vai precisar aqui, ó, por exemplo. É isso aqui, tá? Ó, ele coloca no 2, mano. Ele deixa no 2 e é precisão ativada. Porém, aqui, mano, eu coloquei, ó. O meu, eu coloquei no 2 aqui. Por conta de ser um número muito baixo aqui e com a aprimorar a pressão ativada, ficou com uma leve aceleração para mim, tá ligado? Mesmo eu utilizando o mesmo mouse que o Stake, agora não sei se ele usa ainda esse, mas ele usava esse aqui, que é o Logitech G403 Hero, né? Mano, ficou com aceleração. Então eu deixei aqui no terceiro pino, aliás, um, dois, três, quatro pino e desativado, tá bom? Assim ficou melhor para mim, mas você testa o jeito dele aí ou vai alterando até ficar bom para você, ok? Bom. Aqui nos ajustes, vai conter os ajustes que ele tá utilizando aqui, tá? Inclusive, aqui tá esse aqui. Eu não sei se ele tá utilizando esse ainda, mas tá aqui esse aqui. E aqui outros ajustes adicionais que ele tinha adicionado aí na época que ele soltou o pack, tá? Na resolução, 1920x1080 no emulador e no monitor. Eu também já coloquei esse aqui, tá? Já coloquei, inclusive, deixa eu ver aqui. Acho que eu até coloquei mesmo, não sei. Ó, 1920x1080. 320 dpi, mano, que ele tá, isso aqui é importante. 320 dpi por conta da velocidade ali, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Resolução e sensibilidade, ó. Bom, aqui ele deixou 1,6 de sensibilidade X e a Y 0,5, né? E eu também vou eu coloquei aqui a mesma sensibilidade, tá? Ó. 1,6 0,5 de Y, tá? Do mesmo jeito que tá no pack dele lá, rapaziada. OK? E aqui ele colocou 800 dpi no mouse. Aliás, é isso aí. E 320 no emulador. Utilizando o BS Tweaker, eu também fiz isso. E tá, o BS Tweaker vai estar na descrição do vídeo para vocês baixarem aí e utilizarem. É só vir aqui nesse config, né? Com o emulador fechado, é claro. E colocar 320 e dar um aplicar. E aqui a mesma coisa, na resolução de base você vai colocar o 1920. E aqui também embaixo, tá? 1920 por 1080. Ok? Bom. Aqui, rapaziada, deixa eu ver se eu, aqui, ó. Configurações do mouse, ele colocou 500 de taxa de poly rate
E até colocou o mouse, que é o Logitech G403 Hero. 500 taxa de polyweight aqui, ó. Então no meu mouse eu também coloquei 500, beleza? Aqui, rapaziada, velocidade do ponteiro, que ele que falei pra vocês. No terceiro pino, aliás, no segundo pino tá lá, né? Aqui tem terceiro pino e a precisão ativada. Porém, pra mim ficou com aceleração e eu desativei e coloquei no quarto pino. E é sempre lá do jogo aí, né? Mas caso vocês queiram copiar, mas isso aqui é mais que, tipo assim, eu acredito que isso aqui não vale a pena você copiar de alguém, porque você vai ter que atirar a sua do jeito que você rema o mouse e tudo mais, tudo certinho, né? Mas vamos lá. Aqui eu já mostrei tudo pra vocês. Os campos, né? Os campos é o padrão do stick aí. E o meu também deixei padrão. Deixa eu mostrar aqui. Ó, também deixei padrão, tá? O ajuste eu tentei ser esse aqui. Ficou até bom, vou testar esse 21058 agora pra finalizar, que é o que tá salvo ali. E vamos lá. Vamos testar aqui pra ver se vai ficar bom dessa forma. Se não ficar, com esse 16450 ficou bom, tá? Que é o 8080, 16, que tá no pack dele, né? 8080, 16450. Vamos lá. Assim, eu acho que a gente quer ficar melhor, mano, por conta da sensibilidade e tal. Mas, assim, ó. Ah, não, aqui fechou. Aqui fechou. Opa. Caraca, fechou mesmo. Aqui acredito eu que ficou melhor do que o outro lá ainda, mano, tá ligado? Pelo menos no meu ponto de vista, tinha tal arremada e tal. Acho que eu vou diminuir um pouquinho a X, porque eu tô sentindo que tá, tipo assim, dando uma passada, tipo, ou dando uma tremida, digamos assim, na mira. Vou diminuir um pouquinho a X, ó. Tá 1,6, vou colocar 1,5 de X. Agora sim, ficou rápido a sense. Ó, nu, mano. Agora encaixou o bagulho legal, velho. Que isso? Olha isso aqui. Ficou legal, ficou legal. Opa, puxei errado, suspendeu. Mano, agora ficou legalzinho a sense, tá ligado? Pelo menos no meu ponto de vista, do jeito que eu jogo aqui, ficou legal. Bom, pra resumir, rapaziada, eu indico que vocês testem. Vocês coloquem no emulador de vocês, utilizem como base, vou deixar o pack pra vocês baixarem na descrição do vídeo. Baixe e testa pra ver se vai dar certo pra vocês, tá bom? E, mano, dependendo do que vocês testarem, comenta aqui embaixo, Tex, fiz isso aqui, mudou tal coisa, ficou legal desse jeito aqui, mudou. Então, é bom e importante o feedback de vocês, que eu leio e comento, sempre respondo e tal, porque pra mim tem uma base do que eu vou postar nos próximos vídeos, tá bom? Fico... agradeço pela presença de todo mundo no vídeo. E, mano, bora para... 100 mil inscritos, se Deus quiser. Tamo quase chegando, mano. Apoia a gente aí, compartilha o vídeo. Fechou? Deixa um likezão pra fortalecer. Acho que é só eu, acho que tô nesse ramo ainda de postar vídeo todos os dias desse tipo de conteúdo. E é isso. Tamo junto, Deus abençoe, até a próxima e fui.